Estamos aqui com ele. Galerinha do YouTube aqui, fala do direct. E o que a gente vai fazer? Não sei, Du, você que sabe. Jogar futebol. Tá, vamos gravar o Du jogando futebol como uma bolinha jogando. Vai lá, Du. Não, eu vou morrer. Ele vai ser... Ah lá, tá o Gustavo, horroroso. Quem é Gustavo? Vai lá, vamos ver a briga dele. Ele vai ser a bola. A diretora tá vindo. A diretora tá vindo. Tchau, gente, a diretora tá vindo. Aí não pode brigar, não. Ai, mentira desse moleque aqui, o Eduardo lá. Falou aí pra vocês, famosinho no YouTube, né? O Dude. Aquele gol de pantera ali, ó. Gol de pantera. O Du fugiu do YouTube, porque tinha muita fã querendo abraçar ele. Gordinho, né? Aí fofinha queria abraçar ele, né? A gente queria abraçar ele. Não é, Eduardo? Eita, quase. Não é, Eduardo? Né? Que as suas fãs queriam abraçar você porque você era gordinho? Você era gordinho, gostou? Gente, tchau. Depois a gente se fala. Dá tchau. Valeu, foi, tchau. Deixa o like. Ah lá.